Os religiosos, nós muçulmanos acreditamos em Jesus. Os cristãos acreditam em Jesus. E os judeus também acreditam em Jesus, conforme disse aqui o nosso moderador. Mas temos esta diferença de como é que nós olhamos para Jesus. Não estamos a olhar como Pai nosso, não, né? Nós muçulmanos não estamos a olhar como Pai. Apenas dê exemplo do Senhor Mamundo. Os muçulmanos têm uma visão diferente dos cristãos sobre Jesus. E os cristãos, ou seja, judeus, também têm uma visão diferente sobre Jesus, não é? Dos cristãos. Agora, ou seja, o que é que os judeus dizem? Os judeus dizem assim que Jesus Cristo não foi o Messias, não foi o profeta enviado para Deus. Nós ainda estamos à espera do Messias que vai ser enviado, que há de vir. Portanto, Jesus foi um mentiroso. Os judeus dizem isso. Os judeus dizem assim. Dizem que Jesus foi esse Jesus que vocês acreditam é um mentiroso. Ok. Vamos agora para os cristãos. Os cristãos dizem que Jesus Cristo, ele foi um filho de Deus e é Deus ao mesmo tempo. Vamos para os muçulmanos. Os muçulmanos dizem, não, Jesus não foi falso, Jesus não foi filho de Deus nem Deus, Jesus foi mensageiro ou profeta de Deus. Então, face a estas contradições, ou seja, um fala isto, outro fala aquilo, o que nós percebemos como muçulmanos é, vamos nos juntar, se tivéssemos judeus em Moçambique, também poderíamos juntar os judeus. Judeu aqui, cristão aqui, muçulmano aqui. Vamos tentar perceber como é que este Jesus, quem foi este mesmo Jesus? Ou seja, quem foi Jesus na verdade? Filho de Deus? Um falso? Ou profeta de Deus? Por isso que temos estado a promover estes debates. Vamos conceder uma entrevista a um dos participantes deste debate que teve lugar no distrito de Buzi, província de Sofala, em torno do tema Jesus é Deus ou é mensageiro de Deus? Sua identificação, por favor. Bom, muito boa tarde. Eu chamo-me Manuel Moreno Teixeira Jardim, professor de religião católica. Neste momento também sou primeiro secretário distrital do Partido Frelimo no distrito de Buzi. Muito obrigado. Que avaliação é que faz ou balanço em relação a este debate que teve lugar hoje? Bom, eu já fiz menção a isso antes, quando fiz a minha intervenção, dizer que eu sou apologista de um debate como este. Isso para mim é uma busca de melhorar o nosso saber. E para os que já sabem sobre todos esses aspectos que foram debatidos, sobre Jesus Cristo ou não, e sobre o Islã, é positivo. É um debate muito produtivo, é um debate saudável, na minha opinião, como cidadão. É pena porque deviam ter mais intervenientes sobre este debate, mas com sinceridade digo que é fortífero debates como esse para uma sociedade saudável, porque, na minha opinião, as pessoas devem falar do que sabem, e para saber é preciso buscar o saber. Então aqui pode ser uma forma de ajudar a fazer chegar aquilo que é a informação que vincula nos livros sagrados. Vocês estão de parabéns. Bom, olhando para o tema e sendo este tema proposto pelos muçulmanos, a priori, para aqueles que são cristãos ou não muçulmanos, algumas pessoas poderiam pensar que isto é um confronto. Olhando para aquilo que aconteceu aqui no terreno, o que é que tem a dizer? Bom, primeiro que testemunhar que, na verdade, não se tratou de nenhum confronto. Para mim, na minha perspectiva, foi mesmo um debate de saber, de pessoas, de homens que estudam tanto do lado do Islã, que estudaram o Alcorão, procuram mais informações e procuram fazer conhecer ao povo no geral, ao cidadão, da realidade sobre a própria Sagrada Escritura. E para mim isso não é um confronto. Se alguém sabe uma coisa, então defende sobre o que sabe.
é aquilo que eu pude ver. Digo mais uma vez, é saudável esse tipo de debate. De